Porque hoje são raríssimos as pessoas que sabem trabalhar como deve ser, né, ser feito, com a pedra portuguesa. E manter todo esse patrimônio que o Rio de Janeiro tem de pedra portuguesa é um grande desafio para a nossa secretaria. Eu acho que a pedra portuguesa é isso mesmo, é ame ou a deixa, né? E tem muita gente, porque como nós não conseguimos manter a qualidade da pedra, existem muitas pessoas querendo que retire essas pedras. Mas a pedra faz parte da nossa identidade até como carioca, né? Extensão é muito grande. As pedras portuguesas hoje somam em torno de 1 milhão e 200 mil metros quadrados, ou seja, é uma área muito grande. Além da orla, tem as ruas internas dos bairros, que é onde é o nosso maior desafio, porque nós temos alguns inimigos das pedras portuguesas, como veículos pesados que sobem nas calçadas que não devem, as concessionárias de telefonia, por exemplo, que fazem obras e quando elas recuperam, não deixam as pedras como precisam estar. Então você já tem a altura daqui. Um meio. Ele falou que você quer. A calçada ao quadrado, que você vem fazendo jogo. É o segredo da pedra portuguesa. Primeiramente, você tem que gostar da pedra portuguesa, tá? Tem que gostar dela. Se não gostar, não adianta. Você vai passar despercebido. Eu, como sou o amante da pedra portuguesa, eu passo nas calçadas de mosaico, eu perco horas olhando os desenhos. Eu acho lindo. A calçada sai ao quadrado. A pedra portuguesa, ela tem o lugar certo de se encaixar. Se você for botando ela aleatoriamente, não vai ficar certo, não vai ficar bonito. Então tem que ser encaixadinha, uma por uma. É um serviço demorado, mas é gratificante. Em alguns momentos, eu achei até meio que terapêutico, sabe? O tempo vai passando e aquilo vai distraindo.
Era mais difícil era cortar as pedras, mas quando o nosso mestre ensinou a maneira de cortar as pedras, que tem que ficar quadrada, as pedras sempre ser quadradinha para a calçada ficar legal, aí isso que é o mais difícil, que foi isso. Mas depois que tu pega o jeito de cortar as pedras, fica uma maravilha.